E minhas princesas, tudo bom com vocês? Estou aqui nesse climinha porque já é de noite, já umas 6 horas. E hoje foi dia, ó, de gravações, muitas gravações por aqui. Ó, já tá até escuro ali. Já liguei minha parede de luz e agora eu vou preparar um cafezinho pra mim, pro Vida, na bandeja. O Vida tá chegando do trabalho e eu tava aqui editando, então eu vou dar uma pausa. E depois eu volto pra terminar aqui a edição, mas eu vou pausar e vou gravar pra vocês um vlog do cafezinho da tarde, só que não na mesa, na bandeja. Então, vem! Temos aqui sonho, pãozinho com gergelim, pãozinho com gergelim. Aí aqui é um pão, uma baguete com parmesão em cima, sabe? Muito gostoso, vou mostrar pra vocês. Presunto, queijo, e vamos montar uma coisinha bem gordelícia, né? Café com leite bem quentinho, que tá frio. Minha cafeteira derreteu, eu estou improvisando aqui como eu tô montando o café. Então, peguei minha garrafinha térmica. Esse daqui, gente, era da cafeteira mesmo. Então, eu tô usando aqui até achar um coador de café. Mas ela não fica de... ele não fica de pé, então tem que ficar segurando aqui rapidinho. Faz o cafezinho, gente. A bandeja que eu vou usar é essa daqui, ó, gente, ela é bem grande, tem pezinho aqui, vou deixar ela aqui pra gente ir colocando as coisas, montando certinho, enquanto a nossa água tá fervendo ali pro café. Comecei a montar, peguei aqui a xicrinha, vou colocando aqui tudo bonitinho, e a água já ferveu. A gente já desliga. E aí, eu vou tentando encaixar da melhor maneira, né? Que vai ficar ali na bandeja. Vou preparando tudo pra levar já, tipo, só pra encaixar no pão, o que quer ou não. E aí, eu já enrolei o presunto e o queijo. Você pode servir o que você quiser, o que você mais gostar. Se vocês gostarem muito desse vídeo, eu posso trazer mais opções de bandejas. Só deixar aí o like pra mim, que eu fico muito feliz, porque princesa top, princesa Mara, é aquela que deixa o like. E aí eu fui arrumando os pãezinhos, a baguetezinha que ele trouxe, eu já cortei. Então eu deixei o pão já cortado também, só pra encaixar o presunto e queijo. E... foi assim que eu fui montando, fui colocando um pratinho, vendo o que, que eu tinha pra colocar. Claro que a gente não comeu tudo, né, gente? Sobrou. Mas água não pode faltar de jeito nenhum, que eu amo água, vocês sabem disso. Torrão de açúcar, pra deixar mais bonitinho, mais apresentável. E coloquei o presunto e queijo na bandeja e a manteiga, a margarina, ou requeijão, geleia. Gente, solta a criatividade. Coloquei aí no potinho pra servir junto, né? E aí foi muito delícia, muito gostoso. Pão, gente. Ai, como eu amo. Aí eu tava encaixando tudo certinho, que eu gosto de deixar tudo agrupado, sabe? Eu achei muito fofo. E eu amei o resultado. Coloquei aí mais de pertinho pra vocês darem uma olhadinha. Tem as xícaras, né? Que a gente ia comer. Tomar, na verdade, né? E depois também levei dois pratinhos pra gente ficar mais à vontade na hora de comer e não deixar cair nada do tipo. O leite eu esquentei no micro-ondas e aí coloquei nesse jarrinho pra servir. Na verdade, é uma leiteirinha de inox. O café quentinho, gostoso, que tava um friozinho esse dia, eu coloquei já nas xícaras e foi ótimo isso. E aí o açúcar eu levei em formato de coração mesmo. E aí a gente adoçou na hora. Então tá pronto aqui, gente. Já vou levar com o café aqui, né? E aqui tá o leite, porque não ia ter espaço pra colocar mais alguma coisa. Então eu coloquei tudo bonitinho. E vamos tomar nosso café da tarde.
E aqui está o resultado final. Espero que vocês tenham gostado de ver como que eu preparo aí um café da tarde. Especial, diferente. Bem rapidinho esse vídeo, gente. Mas cheio de amor e de gostosuras, né? E é isso, minhas princesas. Um enorme beijo. E até o próximo. Tchau!